Guys, I could give up myself. Estava battere lento. Para tentar perceber o que acontecera. Normalmente, when these things happen, I have tablets that are cold. Ação cardíaca, coração. O coração é causado por muita coisa. Carreguei muita coisa. Estresse, pressão. Mas eu quero agradecer a Deus mais uma vez para salvar ou devolver ou dar uma vida para continuar. Algumas das coisas que nós lidamos dizendo o que nós passamos. Já vi muito homem de Deus morrer de cada dia. As pessoas estão na vida eterna. Tens um pastor, você é onde você reza. Ao menos procura saber como que ele está. Algum momento, acho que ele também fez parte na sua própria vida. Então foi os esforços que nós, às vezes, nós dá para nós, as pessoas que Deus nos deu para liderar. O sacrifício que nos deu para a pessoa adulta no Elírio. But the Christian can see you.